Bem, galera, continuando aqui nesse evento maravilhoso, já estamos aqui com o Paulão. Paulão, um dos organizadores desse grande evento, mais uma vez, mais um ano, né? São mais de 10 anos a gente participando aqui e é um prazer sempre estar aqui em Rio das Ostras. O Jaguar do Asfalto aí também fazendo sua festa, assim como vários motoclubes que estão chegando do Brasil todo. E mais uma vez, Paulão, parabéns por essa grande festa, grande organização, grande evento. Pessoas só elogio, a gente vai encontrando com as pessoas pelo caminho, todo mundo elogiando o evento, e é muito bom, né, a gente ouvir isso das pessoas que estão chegando. Não, sem dúvida. Primeiramente, obrigado aí pela tua mais uma visita aqui, né? Você falou 10 anos que você vem aqui, você é praticamente metade da vida do Ostracycle aí, você está vindo aqui. E é obviamente que pra gente, né? Tanto pra gente do Jaguar do Asfalto, como pro Ostradeiro, que são nossos parceiros aí nessa organização aqui, tentar garantir que isso seja feito para motociclista, é muito prazeroso a gente saber que todo o nosso trabalho, nossa preocupação, nosso cuidado, ela é recompensada com, onde assim, na questão dos elogios, mas com o bem-estar das pessoas, dos motociclistas que vêm para cá. A família Jaguar aí também toda presente hoje, né? Todo mundo aí, integrante do clube, fazendo com que esse evento também seja bom, né? E eu acho que a prefeitura também fica muito satisfeita em ver que isso tudo envolve os hotéis, envolve a população toda de Rio das Ostras, e está se tornando cada dia mais um evento aí de nome internacional, né? Vindo pessoas do mundo todo, né? Daqui das Américas também, mas é um evento que move toda a cidade, né? Daqui a pouco tá se tornando como se fosse lá Daytona Beach, lá nos Estados Unidos. Né? É isso aí, a gente ontem eu estive conversando com o pessoal o organizador da parte de pousadas aqui, e ele falou que hoje a ocupação das pousadas na época do Ostracycle é a maior do ano. Né? Maior que carnaval, maior do que ano novo, maior do que tudo. Né? Então ele falou que hoje as pousadas, você não encontra mais pousada para ficar aí, não encontra vaga. A gente queria ter mais para poder ter mais gente aqui. Por isso a gente disponibiliza camping, que é para poder. É uma alternativa, uma opção para a pessoa que vem. E a gente tá, são 24 anos de história, quer dizer, desde que a gente começou lá meio mambembe, né? A gente vem tentando todo ano se aperfeiçoar, melhorar a parceria, melhorar a parceria com a prefeitura, que esse ano nos deu um apoio muito bom. Sempre deu, mas esse ano, o cuidado que eles tiveram com a gente, da preocupação, das pequenas preocupações que nós tivemos, eles sempre encamparam a ideia, né? Inclusive esse ano deram um presente pra gente aí, trazendo a Pleb Hood ontem, né? Então, aquilo foi um presente da prefeitura. E, não sei se é de conhecimento de todos, mas a gente hoje tem um palco que vai funcionar só hoje na Praça São Pedro, que é a origem do Ostracycle. O Ostracycle era na Praça São Pedro, com o aumento da quantidade de visitantes vindo, a gente foi obrigado a tirar o Ostracycle de lá. Mas hoje a gente está lá numa relembrança, estamos fazendo lá, botando um palco lá na Praça São Pedro para... Lá no centro, né? Sentir o cheirinho do primeiro Ostracycle aí, que daí era encontro de motociclista de Rio das Ostras, né? Agora a parte do comércio aqui, todo mundo fica satisfeito também, né? Com essa parte, os restaurantes ficam cheios, todo mundo fica cheio aqui. A gente nota que muita gente fica satisfeito quando tem esse evento. Então acho que é uma maneira desse evento se perpetuar, né? Sempre estar no calendário municipal, porque, como eu falei, a cidade toda para receber esse motociclista. Não, sem dúvida. Ontem eu escutei um comentário engraçado de um restaurante onde eu fui almoçar. Ele falou que fica muito chateado nessa época do ano, porque o restaurante dele é pequeno demais para suportar a quantidade de gente que vem procurar para almoçar lá. E aí forma a fila e acaba não conseguindo atender como ele gostaria. Então essa vamos dizer assim, é a ideia que eles têm do Ostracycle. É uma época do ano onde o pessoal consome aqui dentro e consome o divertimento e a irmandade que gira aqui dentro do Ostracycle. Nós hoje também temos aí o Globo da Morte, né, com o espetáculo, tem o show de Willy, tem uma série de coisas. Tem uma Kombi palco que está perto do Globo da Morte ali, que é um artista de rua, assim, tem um palcozinho numa Kombi, onde se você quiser tocar lá, você vai lá e toca e apresenta o teu trabalho. Então, e além disso, bastante expositor, nós temos hoje a novidade daquele palco, daquele parte de restaurantes ali,
que está no alto, ou seja, acabou virando meio que um camarote para o pessoal que quer vir para realmente tomar, ver o show, né? Porque acaba. Então ontem estava lotado aquilo ali que a gente achou que é uma novidade, uma coisa que a gente achou que não ia ter. A parte de alimentação, food truck, então a gente todo ano tenta melhorar. Espaço Kids, né? A gente tem um espaço aqui para as crianças, então. E eu acho que falta isso, né? As crianças também fazerem parte também da. Porque já se tornou um evento familiar, né? E eu acho que não só o motociclista se diverte, mas eu acho que também o público da cidade, o público das cidades vizinhas também podem vir, né? Porque tem vários shows muito bons, né? E eu acho que é isso aí que serve para o engrandecimento da cidade, né, Paulo? Porque a cidade, vendo esse tipo de coisa sendo feita aqui em Rio das Ostras, tem outro show, como você já falou, tem outros festivais, né? Mas esse aqui é muito importante, acho que a preservação dele é de vital importância para que a cidade continue evoluindo. Não é, a gente quando a gente escolhe, por exemplo, as bandas que vão tocar aqui, a gente tenta privilegiar, das 40 bandas que estão tocando aí, praticamente 35 são bandas da região. Então a gente tenta incentivar esse pessoal, porque, né, é pessoal da cidade. O Espaço Kids não só é bom porque ele vai dar um pouco de diversão para o filho das pessoas, mas tem que perpetuar o motociclismo. De alguma maneira, a gente tem que trazer essas crianças para olhar a moto, para ele olhar como é que a gente... Para poder amanhã, a gente não é eterno, né? Exato. A gente não é eterno. Uma hora a gente vai ter que passar o nosso bastão para alguém. Então a gente tem que cooptar essas crianças todas aí e a maneira trazendo com atrações para elas também, né? Legal, Paulão. Obrigado aí pelo carinho. Mais um ano aí a gente podendo mostrar essa festa incrível. E vamos continuar mostrando aí. Ontem, casa lotada, como vocês podem ver nas imagens. É muita gente. É capaz de hoje ficar o dobro, né? Vamos ver se vai dar para todo mundo. Aqui não dava nem para andar de moto, né? Não. Só que hoje cheguem cedo para, primeiro, aproveitar as atrações, aproveitar o que o evento tem. E depois não ficar preso no trânsito na hora de entrar. Porque se você começar a chegar aqui 9h30, 10 horas da noite, aí, realmente é complicado. Pra vocês terem uma ideia, o evento ele começa na quinta-feira. A gente, tradicionalmente, no Jaguar do Asfalto, a gente faz uma festa de aniversário, porque o nosso aniversário é no meado de março. Então a gente faz aniversário aqui na quarta. Quarta-feira. E é ruim, o pessoal trabalha no dia seguinte, né? E nós tínhamos 500 pessoas aqui na quarta-feira. Muita gente para poder já startar aí o evento, principalmente que esse ano a gente fez 20 anos, então ele tá fazendo umas festas boas aí. Legal. Tá bom? Muito bacana ouvir o do Paulão aqui. Paulão, mais uma vez, parabéns pela festa e vamos continuar aí mostrando o pessoal que tá chegando aí. Valeu.
Bem, quem não poderia deixar de vir nesse evento aqui é o pessoal do Cruz de Ferro, mandar um abraço para o Beto, presidente, e hoje quem está aqui é o diretor Miro. E é um prazer, né, a gente poder também fazer parte dessa festa incrível do motociclismo brasileiro, né, Miro? E você hoje trazendo essa galera aí, que vai, daqui a pouco, muito show de rock and roll e a festa só está começando, né? Com certeza. É um prazer, né, o Cruz de Ferro poder estar representando numa festa maravilhosa igual essa do motociclismo, que é um dos maiores do Rio de Janeiro, né? E a gente tem que sempre colocar para cima esses eventos para que eles se expandam cada vez mais com qualidade e trazendo a família motociclista para o evento. Então o Cruz de Ferro está aí para somar. Eu sou o diretor aqui da subsede Rio das Ostras. Estamos aqui com o nosso integrante, Puff, Max, os outros estão aí rodando a festa, que está maravilhosa, e Cruz de Ferro está aí. Mas vem integrante de todo o Brasil, né? Sim, sim, já chegou irmão de Caraguatatuba, pessoal de São Pedro já estão a caminho, Saquarema, Macaé, e tem os demais que estão a caminho também. Tem um pessoal vindo de BH, então daqui a pouco tá a galera em peso aí. Agora, pena que o Beto não vai ver, né? É, rapaz, ele tá vindo de uma viagem longa, né, que ele teve em Natal, da qual nós... Foi o primeiro aniversário da subsede Natal, que nós estamos crescendo naquela região. E teve a inauguração também da subsede João Pessoa, então ele tá vindo dessa pegada lá. Aí tem, de vez em quando a carcaça tem que descansar um pouco, né? Valeu. É isso aí, galera. Obrigado aí pelo carinho. Cruz de Ferro, sempre a gente que tá junto aí, a gente tenta falar aí com o pessoal e os integrantes, né? Onde a gente vai, né? Em Brasília, em qualquer lugar do Brasil aí, vocês sempre estão presentes. E parabéns aí, mais uma vez, pelo grande clube que cada dia tá crescendo mais, né? Ok, muito obrigado aí. E parabéns ao evento, parabéns aí pelo seu trabalho, né? E... vida longa ao Cruz de Ferro. Eu faço parte dessa lenda. Valeu. E vida longa ao motociclismo do Brasil. É isso aí, Miro. Obrigado. E vamos continuar aí. Valeu, até lá.